São esperados à volta de 500 participantes no Congresso Mundial das Academias do Bacalhau, que decorrerá na Ilha Terceira entre 12 e 15 de outubro deste ano. Em conferência de imprensa, o presidente da Academia do Bacalhau da Ilha Terceira, entidade organizadora, falou sobre os objetivos deste encontro anual. Vamos saber mais. As 58 academias do Bacalhau, espalhadas pelos 5 continentes, irão marcar presença no 46º Congresso Mundial, que decorrerá na Ilha Terceira de 12 a 15 de outubro do corrente ano. Um dos objetivos deste encontro passa por promover uma maior interligação entre estes movimentos associativos que congregam milhares de pessoas, isto é, compadres e comadres. As academias, por si só, trabalham bem, umas melhor, outras menos, mas num todo trabalham bem. A interligação entre academias é que ainda deixa bastante a desejar. E não é nos congressos, porque nos congressos há presenças físicas em que se debatem ideias, se trocam impressões. O pior depois é pôr isto em prática. E espero que neste congresso, já se iniciou isso no último congresso, aliás tem sido uma questão rotineira e que depois acaba sempre por não acontecer tão bem quanto se queria, temos que de alguma maneira, eu não quero dizer sequer idealizar um método, mas aperfeiçoar o que nós já temos, porque de facto temos que aumentar a comunicação e efetivar a comunicação entre as academias. Em conferência de imprensa, o presidente da Academia do Bacalhau da Ilha Terceira, entidade organizadora do evento, adiantou que são estimados à volta de 500 participantes. Francisco Pereira disse mesmo que, em relação ao mercado turístico, a expectativa é de atingir um número superior às 2.000 dormidas. O universo dos participantes deste evento representa um nicho com um poder de compra considerável. E, normalmente, depois dos congressos, costumam prolongar as suas estadias, assim como repetem esses destinos. Importa ainda frisar o cuidado da organização em desenvolver o evento num período coincidente com a chamada época baixa. Assim, além das questões das ações de solidariedade que unem todos os compadres e comadres das Academias do Bacalhau, esta reunião magna, realizada anualmente, contará com um programa social, cultural e gastronómico da Ilha Terceira e dos Açores. O nosso magazine diário estará de volta amanhã e conta consigo aí desse lado. Até lá, fique bem.